Olha só, aqui nas Seminovas Unidas você encontra uma grande facilidade para você negociar a compra do seu seminovo. Por exemplo, quer financiar 100% ele? Eles financiam para você, mas eu quero dar exemplos de parcelas, dá uma olhada. Olha só, eu falo desse Fiesta Class 1.0 Flex 2010, gente, quatro portas, ele é completo, olha. À vista a partir de R$28.990, um exemplo de parcela, olha só, uma pequena entrada, mas 60 vezes, de R$695 um carro completo. Olha a grande variedade também e vem conferir que eu quero falar para você agora nesse Gol. Olha que bonitão, geração 5.0 Flex 2010, quatro portas e também é completo. À vista a partir de R$28.490 ou uma pequena entrada, mais 60 vezes, de R$665 no geração 5. E vamos terminar agora com esse bonitão que é o Palio Fire Economy 1.0 2010 básico. Olha só, à vista a partir de R$21.990 ou também uma pequena entrada, mais 60 vezes, de R$485. Olha só, aceita o veículo na troca, 100% financiado, sábado, domingos e feriados. Eles estão de plantão para te atender. Tudo isso aqui na Presidente Arthur Bernardes. Olha, 463, o telefone é o 3342-1299. Seminovas Unidas, vem!